Fala pessoal, Marcos Antônio aqui e no vídeo de hoje estou trazendo mais um box aí para vocês. E o box de hoje é do tênis Olímpicos Fusão Masculino. Mas antes de eu abrir essa caixa aqui para a gente conferir esse tênis de hoje, dessa aí, dá aquele like aí para ajudar, se inscreva no canal e ative as notificações para não perder nenhum vídeo novo. Estou mostrando aqui para vocês que a embalagem é lacrada. E agora vou abrir aqui para a gente conferir juntos esse tênis aqui, Fusão da marca Olímpicos. Feito por brasileiros, pense no orgulho. Olha aí, pessoal. Tá abrindo aí. Massa. Ele vem aqui protegido com esse papel. Vamos ver aqui. Caraca, boy. É muito lindo. A maior marca esportiva do Brasil é feita por pessoas como você. Bem, pessoal, esse aqui é o tênis Olímpicos Fusão preto e laranja. Foi o que eu escolhi. Ele é muito lindo. Ele é mais lindo do que eu imaginava. Porque a gente vê aquelas imagens ilustrativas no site, né? Aí a gente pensa uma coisa, mas quando chega, surpreendeu mesmo de forma positiva. Eu tô tirando o outro aqui da caixa. Pode ver que não vem mais nada na caixa, tá? Vou botar a botonela aqui do lado. Pelo preço que ele é vendido aqui no mercado, vale super a pena. Só nesse primeiro contato a gente já vê que há o design do tênis, conforto, olha só, mano, muito bacana mesmo. Ele possui aí, pessoal, uma estrutura super leve, resistente, que garante maior maciez e comodidade aos pés. Esse cabedal dele, pessoal, essa parte aqui cobre os pés, tá? Para você que não sabe o que é um cabedal, é essa parte aqui, parte de cima aqui. É feita em material respirável com aplicação sintética. Essa entressola dele aqui, ó, essa parte aqui, traz aí um amortecimento macio com a tecnologia EvaSense para absorção de impacto, proporcionando um maior conforto e desempenho para suas atividades aí no dia a dia, seja ela aí ir à academia, treinar aí musculação, fazer uma caminhada para trabalho, que na realidade eu comprei esse tênis aqui para dar um passeio aí. Para você que não sabe o que é essa tecnologia EvaSense, é uma tecnologia aí que proporciona um alto nível de maciez e maior sensação de conforto do calçado. Você pode ter certeza, se você comprar um tênis desse aqui, o Olímpicos Fusão, você não vai se arrepender, tá? Vai ser um tênis aí confortável, com uma grande durabilidade. Isso aí eu garanto, porque eu já uso aí produtos da Olímpicos há 15 anos, tá? Não é pouco tempo. Sou fã dessa marca por conta da qualidade, do conforto dos produtos deles e também pelo preço, né? Que é um preço aí bem acessível, né? Você tá comprando um tênis desse, em torno do mercado fica aí entre 130 R$ 150, né? Isso falando nos dias de hoje, que eu tô gravando esse vídeo, que é outubro de 2022. Se você estiver vendo esse vídeo aí em uma outra data, talvez o preço dele esteja um pouco superior, tá? Isso aí vai depender muito aí do momento, da economia, né? Da oferta aí do site onde você vai estar comprando o seu tênis Olímpicos Fusão. Se você quiser comprar ele aí num preço bem bacana, promocional, vou estar deixando o link dele aqui na descrição do vídeo para você ir lá e garantir
garantir o seu. Pessoal, esse tênis aqui pesa aí aproximadamente 282 gramas. Se você tem aí algum tênis da Olímpico, deixa aqui nos comentários a sua experiência com seu tênis Olímpico. Isso aí vai ajudar bastante as próximas pessoas que vão chegar nesse vídeo procurando mais informações sobre esse tênis aqui. Então é isso aí, pessoal. Esse foi o vídeo de hoje. Espero ter gostado. Um grande abraço aí para você e até o próximo vídeo.